Eu encerro agora, enchendo tela, e fica com vocês aí, Agatha Meirelles e o nosso Adson Ramos. Vai lá! Brasil, hoje a gente fica por aqui com informações do trânsito ainda muito carregado. Começou a falar. Vai de novo, primeiro a Agatha, depois o Adson. Vai você, Agatha. Deu tudo errado. Vamos lá, Adson, calma, calma. Adson tá ansioso, JP, porque hoje tem linha de combate 11 horas da noite. Adson, e amanhã a gente tá de volta, né? Exatamente, a partir das 4 horas da tarde, Brasil Urgente Rio, eu, Agatha Meirelles, e o maestro da notícia, JP Vergueiro. O Brasil Urgente fica por aqui. Brasil Urgente Rio, oferecimento Mundial, o menor preço total.